oremos a Deus com todas as bênçãos. Vós que colocaste à disposição do homem os animais para o seu sustento e também para a construção de um mundo melhor, nós gostaríamos que abençoeis os animais para que na construção deste mundo sejam o elemento essencial para a harmonia da natureza e para a paz e tranquilidade da humanidade. Isto vos pedimos por Jesus Cristo, vosso Filho, e por intercessão de Santo Antão. A vós, que sois Deus, na unidade do Espírito Santo. Para que não possamos perder estas tradições, temos que manter. E claro que as associações com a Igreja certamente farão este esforço. Uma festa pequenina, mas com muita gente aqui à nossa volta. E que antigamente se trabalhava muito com os animais, porque os animais foram substituídos, como sabem, pelas máquinas. Agora não deixemos é que nós, pessoas humanas, sejamos substituídos pelas máquinas. Por isso, seja o mesmo Deus que criou os animais e que nos deu inteligência para chegar às máquinas. Não queiramos destruir Deus e fazer de nós umas máquinas deste mundo. Esse é que é o grande perigo. Por isso, a todos nós, para manter as tradições, damos as mãos, colaborarmos, graças a Deus. Eu vou ter um pedido a fazer sobre a ajuda depois. É que aqui queremos fazer uma escada ali, se nos dá autorização, porque agora é um pedido assim. Certamente que depois faremos o pedido formal para o projeto, porque temos arranjado a capela, graças a Deus, com um bocadinho de tempo. Estamos só uma escada para aquele lado esquerdo, na medida das possibilidades que puderem, se puderem. E é certamente com esta colaboração. Nós vos adoramos e bendizemos, Senhor Jesus Cristo, da vossa Santa Cruz. Oremos, ó Deus, vós que pelo sacrifício da cruz salvaste o género humano, nós vos pedimos que abençoeis e santifiqueis este povo, para que, com Jesus Cristo no coração, possa contribuir para a salvação da humanidade. Amém. Pai, Filho e Espírito Santo, António Faria da Rocha da Feira, o Sr. José Domingos da Rocha Rebouço do Barreiro, o Sr. Manuel Alberto Oliveira Esteves Soares da Seara, o Sr. Moisés Batista Rebouço da Taboneira, e tinha que ter um Santo Antão, o Ricardo, que está aqui, o Ricardo José Gonçalves da Silva, de Santo Antão. É para o triênio 2019 a 2021. Thank you.
cidade, mas não. É de jovem, como é que já? Martinho, sabe? E dá mais 100, 100 euros para você. Portanto, está em aberto 5 mil euros. Bom carinho. Opção aí ao fundo, como é que é? Está em 30. 30. 30 euros. Mas não há muitas. Só fiz 4. Dá uma voltinha, dá uma voltinha. Vale mais, 35 é pouco. Aí atrás está tudo fraco, não? 35. Já estou a ver aqui, as carteiras. O cabrito levou tudo. 45. 45. 45. Sim, senhor. 50. 30. 30 euros. 30. Está em 40. 40. Não apanhavas o autocarro agora? Não, não, não. Fernanda e família. Champanhe, vinho branco, uma chouriça, dois chouriços. Aqui um franguinho, é muito bacalhau para ele.